Bom dia, gente! Segundou, começando mais um vloguinho por aqui. Vai ser um pouco caótica essa semana, porque temos um grande acontecimento que é vamos nos mudar de casa. Estou muito empolgada, gente. Eu não sei se eu vou conseguir fazer o vídeo do apartamento vazio, do pelo apartamento novo vazio. Quero muito fazer, estou me empenhando pra conseguir fazer essa semana. Mas tá um pouco tenso, porque o Hector tá cheio de trabalho. A gente não sabe exatamente quando vamos conseguir pegar as chaves. E a nossa mudança é na sexta-feira. Então, veremos. Mas é um vídeo que eu quero muito, muito fazer. Vou me esforçar, mesmo que o Hector não consiga ir, a gente esteja com a chave. Eu vou tentar ir e fazer, mesmo que eu não fique aparecendo muito, sabe? Fazer mais eu filmando mesmo. É, enfim, vamos descobrir como será. Mas estou muito empolgada. E mudança é um grande elefante na sala, não é mesmo? Um elefante branco no meio da sua sala, porque você adia tudo por causa da mudança, a mudança tá ali, você sabe que ela vai acontecer, e é uma expectativa também de como é que vai ser a vida lá, de como as coisas vão ser. A gente vai agora pra um apartamento de 4 quartos. Oi, amor. A sala é maior, a cozinha é relativamente maior, porque tem outro espaço na cozinha também, sabe? Então, eu tô bem empolgada porque eu acho que vai facilitar bastante, especialmente meu trabalho, porque eu vou ter de volta o escritório, já que aqui em casa eu trabalho na sala, e Cecília está justamente nessa fase de engatinhar pra todo canto, de levantar pra tudo, de vir atrás da gente, de pedir colo, não é mesmo? Neném? É? Ó, toma aqui pra você brincar. Então, eu acho que... Toma a bolinha. Não? Você é esperta. Você sabe que se você se a mamãe te der a bolinha, é porque a mamãe não vai te pegar no colo. Então eu acho que vai ser muito bom e assim eu tô com expectativas. Mas enfim, a gente contratou uma empresa daquelas de mudança que vem, embala a tua casa e leva, sabe? Não desembala, infelizmente, aí é você e suas lutas. Mas também é melhor, porque você bota as coisas onde você quer, né? Mas enfim, vai ser um final de semana tenso, então eu acho que essa parte da mudança eu vou deixar pra um outro vlog. E vou filmar aí um pouco da rotina. Eu quero... Minha mãe foi embora na sexta-feira. Pois é, não quadrou, gente. A gente tentou, só que já tava comprando a passagem dela. Enfim. Então é um momento também de readaptação. Porque quando minha mãe tá aqui, de certa maneira, facilita um pouco minha rotina. Porque, especialmente, ó, pela manhã, ela fica com Cecília enquanto eu me arrumo, faço o café da manhã. Aí, depois do almoço também, tem uma lá cuidando de Cecília, a outra organizando a casa. Enfim, nesses momentos auxilia bastante. Claro, ela passa tempo com a neta, né? Então ela sai pra passear com a neta, ela fica aqui brincando com Cecília. Então isso me dá mais tempo também pra trabalhar, pra fazer minhas coisas. E aí é uma readaptação quando ela vai embora. Ela ficou 2 meses aqui e aí agora nos readaptaremos até fevereiro, quando a gente vai pro Brasil. Então estou empolgada. Mas eu também tô com o coração apertado, assim, de... Sempre rola, e eu não vou falar muito não, porque senão eu já tô sentindo meu olho arder de chorar, e não é o momento, então não é sobre isso. Mas enfim, é que tu viajou a trabalho, mas é um bate-volta, ele foi hoje de manhã e volta hoje à noite. E eu não estendi o horário da Dorcas hoje, normalmente quando é que tu viaja eu estendo o horário da Dorcas, mas eu decidi que eu vou ficar sozinha com Cecília, e é isso aí. Também porque eu tenho tempo que eu não fico sozinha com ela, ainda mais na cidade, eu quero saber como é. Mas a Dorcas vai chegar daqui a 20 minutinhos, que ela chega às 10, ela faz meio turno das 10 às 2. E eu vou antes fazer aqui o cafezinho da manhã da Cecília, decidir também o que é que eu vou comer de café da manhã e me organizar pra começar a trabalhar.
estou há 30 minutos tentando fazer um café e não consigo, cara. Help. Enfim. Acabou que hoje a Dorca se atrasou um pouco. Chegou quase 11, que foi bom, porque daí ela vai ficar até quase 3. E como eu vou ficar sozinha com ela, né? Melhor. Mas daí... então... fiquei ali com a Cecília e tal, quando a Dorca... dei o café da manhã, que o BLW às vezes humilha a gente. Às vezes... muitas vezes. Mas assim... hoje ele deu uma humilhada, entendeu? Eu achei que ela não ia querer comer. É que ela tem o café da manhã favorito dela, que é a panquequinha de banana com abacate, moranguinho ou framboesa, já falei pra vocês. E hoje eu fiz crepioca com queijo fresco e... sem sal, tá? O queijo fresco. E... uva. E aí, ela tava... de primeira ela ficou olhando assim, tipo, cadê meu abacate, entendeu? Aí ela ficou... enrolou, até que ela pegou uma crepioca e comeu. Só que o queijo, ela ficou meio... tem dia que ela gosta, tem dia que ela não gosta. Foi um caótico, foi um caos. Eu percebi também que ela tá querendo que eu corte um pouco mais as coisas, sabe? Ela já pega com os dedinhos, então as frutas eu já corto pequenas. Só que panqueca, essas coisas, eu deixo grande pra ela ir mordendo. Mas eu percebi que ela tá gostando de pedaços. Da próxima eu vou tentar botar pedaços. Mas nessa eu cortei pedaços, ela foi comendo mais. Às vezes o começo, ela não quer comer, sabe? Tipo, ela olha, ela mexe, dá uma mordidinha e fica lá. E aí você deixa ela lá sentada e ela vai. Até que ela come. Então foi isso que aconteceu. Ela não comeu tudo, mas ela ficou ali uns 40, 50 minutos e comeu um pouco. E aí depois a Dorcas chegou, brincou com ela aqui, botou ela pra tirar uma sonequinha. E agora elas foram passear, parou de chover, elas foram passear. E eu vou tentar dar uma trabalhada rápida, assim. Eu queria ver se eu conseguia fazer pelo menos roteiro pra um vídeo no YouTube que eu quero gravar amanhã. Se eu conseguir fazer isso, já vai ser top. Mas olha o que chegou. Troquei meu look, porque chegou este moletom que o Hector mandou fazer pra mim, gente. Eu comprei um moletom assim pra ele, escrito papá. E aí é uma foto da Cecília com ele aqui no meio. E ele mandou fazer pra mim, escrito mom, e a UO é uma foto minha com Cecília, essa foto aqui que eu tô levantando ela, de fato é uma foto minha com Cecília, gente. Isso é a coisa mais fofa do mundo, e é muito quentinho, ficou uma delícia, eu amo, que assim, gente, eu sou pouco direta, entendeu, porque eu recebi o anúncio do moletom dele, fiz o moletom dele, quando eu fiz o moletom dele, recebi o anúncio, né, comecei a receber anúncios do da mãe também, porque é sobre isso, você compra uma coisa, clica no anúncio, já vem um monte. Tranquilamente encaminhei. Então, assim, ganhei de presente, porém eu mesma fiz ali a ponte pro meu presente acontecer. Sacou? Mas, ai, eu tô muito apaixonada, cara. Muito linda, e essa foto eu amo. Eu sonhei tanto em fazer essa foto com ela e eu fiz. E tá linda. Eu amei meu boletom. Enfim. Fui olhar aqui meu calendário pra eu poder fazer um... eu quero gravar amanhã pro YouTube, né? Então eu queria fazer um roteiro hoje. E aí, gente, eu tô... juro pra vocês, o calendário tá a coisa mais linda do mundo. Que eu apenas não consegui executar. E é muito triste pra mim quando eu vejo, assim, que tinham vários temas legais que se perderam porque eram meio que datados, sabe? Tinham que sair naquele período. E aí eu não consegui sair, fazer com que saísse naquele período e aquele vídeo não vai mais poder sair só no ano que vem se eu quiser, sabe? Então me dá muita frustração, assim. Mas ao mesmo tempo eu fico, estou trabalhando na terapia isso pra entender que a minha prioridade neste momento é Cecília e que vão ter momentos que eu vou planejar, mas que eu não vou conseguir executar o planejado porque situações adversas aconteceram e não consegui. Então... estou trabalhando para entender isto, mas ao mesmo tempo quando você senta, tem aquele momento que você pode se dedicar ao trabalho e você pensa, caramba, um pouco frustrante isso. Eu tô empolgada, né, na expectativa da mudança de casa, porque lá eu vou ter o escritório. E assim, a Dorcas,
Fica com a Cecília 4 horas por dia, todos os dias. E ela é maravilhosa com a Cecília, sabe? Eu confio nela, assim. Já tem meses que a gente tá aqui acompanhando. Minha mãe ficou aqui 2 meses, se encantou, amou. Elas saíram muito juntas, passearam. Então é uma pessoa que eu tenho confiança em deixar a Cecília. E aí eu quero muito ter essa confiança e usar dessas 4 horas, 3 horas e meia do meu dia e focar muito no trabalho, sabe? Porque eu sinto que com essas 3 horas e meia eu já vou render bastante. Fora o vlog, é claro, porque o vlog me acompanha ao longo do dia, além dessas 3 horas e meia de trabalho, até porque eu não vou vlogar só trancada no escritório, sabe? Mas quando eu saio de casa pra trabalhar, eu sinto que eu rendo muito mais, porque aqui em casa, de certa maneira, mesmo que eu esteja aqui focada no trabalho, eu também tô prestando atenção em Cecília, e Cecília tá prestando atenção em mim, então ela me quer, e eu, né, cedo a ela, porque isto é que uma mãe faz. Então, eu acho que ter o escritório e poder me isolar um pouco vai me ajudar bastante a me manter nessa criação de conteúdo. E aí eu tô já meio que planejando como eu vou me organizar no quesito de ter um dia pra filmar os vídeos sentada, sabe? Pra filmar os reels, pra filmar toda essa parte de criação, assim, fazer foto que eu precisar fazer, porque é um dia só que eu preciso estar belíssima, sabe? E aí, claro que se surge coisas urgentes, se surge coisas que eu vou preciso fazer ali, eu vou usar outros dias também. Mas focar um pouco neste dia para criar esse tipo de conteúdo, eu acho que vai me ajudar bastante. E também, assim, ter um tempo de consumir coisas. Porque, por exemplo, séries eu não tô conseguindo assistir muito. Filme que chega eu não consigo assistir. E é importante pra minha criação de conteúdo eu consumir esse tipo de conteúdo. Porque eu crio coisas em cima desse tipo. Ele está em alta, a coisa vai pra cima, sabem? Então, são coisas que eu não estou conseguindo fazer nesse momento. E ao mesmo tempo que eu fico refletindo sobre como encaixar o trabalho, de certa maneira, na minha rotina, e encaixar a minha rotina no trabalho também, é muito interessante porque eu fico pensando muito sobre esse momento que eu decidi ter bebê, tá? Desse momento que eu decidi ser mãe, assim. Muitas até falaram, quando eu falei, ai, vem mudanças aí, teve uma pessoa que falou, ai, mudança, aí uma pessoa comentou assim, ai, é bebê. Ainda não é bebê, mas eu não descarto ter um segundo bebê, eu gostaria de ter, porque eu fui filha única e eu senti a falta de um irmão, e a gente aqui não tem muitas pessoas próximas, não tem os primos dela muito próximos e tal, e eu gostaria que ela tivesse uma outra pessoa, e eu gostaria de ter outro filho também. Mas, enfim, ainda não é, mas também não vai demorar muito pra ser, não. Porque eu acho que essa é uma fase da vida minha, particular, né, gente, muito boa para ter filho, porque eu já tive meus louros além do trabalho, sabe, já tive um momento de pico da minha carreira, que eu fui contratada por muitas marcas, que eu fiz muito, que eu trabalhei bastante. Quando eu cheguei aqui em Madrid, foi ali no começo da pandemia, foi um momento de pico muito grande da minha carreira, mas eu tive um momento de pico muito grande da minha carreira também quando eu tinha 20 anos, e que eu tenho ainda, porque eu tenho 29, ainda tenho 20, mas eu tive já esse momento, e eu sinto que é um bom momento pra eu dar uma pausa, né, na minha carreira, de certa maneira, assim, não ser a prioridade, uma das maiores prioridades da minha vida, e eu ter este tempo para criar até ela ter os 3 anos, ir pra escolinha e me dar mais tempo pra outras coisas também, porque aqui é 1 milhão de coisas, a escolinha é custo disso, é custo aquilo, é custo aquilo, é custo aquilo. E aí eu poder voltar a focar, sabe? Eu vou ter ainda uma visão de que eu tenho esse tempo pra poder fazer isso novamente. Então, dentro do planejamento familiar que a gente tem, eu me sinto confortável. Mas ao mesmo tempo, você tá vendo as outras pessoas ali fazendo coisas, crescendo no trabalho, nossa, desenvolvendo essa, conseguiu fazer isso rápido e tal. E é muito de você não olhar pra grama do vizinho, mas o vizinho tá ali esfregando a grama na tua cara o tempo todo. Não esfregando, mas você tá vendo aquilo ali, sabe? Então é um pouco de trabalhar também o teu psicológico, de entender que, ok, que a grama do vizinho está mais verde agora, tá? É o momento. A minha grama está verde em outro sentido, que é na criação da minha filha. Então, enfim, são coisas que eu trabalho muito internamente, que eu trabalho muito na terapia, e que eu poderia até dar uma pausa total, sabe? Decidir, sei lá, tirar 3 anos e não criar conteúdo, mas criar conteúdo também é um pouco da minha identidade, sabe? E é uma forma de eu me sentir eu mesma dentro da maternidade. Então, por isso que eu continuo aqui, e por isso também que eu tenho esses momentos assim de, poxa, não consegui fazer isso que eu queria muito fazer, sabe? Porque eu vislumbro isso dessa maneira, assim, eu queria muito fazer isso, mas eu não consegui, mas enfim, paciência, conseguirei futuramente. Enfim,
Vou pensar aqui no que eu vou. Falei tanto que meu café esfriou. Vou pensar o que eu vou fazer da minha vida. Vocês não vão acreditar. Comecei a fazer o roteiro do vídeo que eu queria, gente. E aí ele veio tão fresco na minha mente que eu pensei... Eu tô tentando pôr o tripé aqui na câmera enquanto eu tô gravando. É assim que a blogueira faz, entendeu? É assim que funciona. Peraí, calma. Pronto, botei o tripé. Então, o roteiro veio todo na minha mente. Eu falei, vou gravar. Porque na minha cabeça, de louca, eu tava pensando, nossa, amanhã eu vou estar sozinha em casa de novo. Mas não, amanhã é que tu vai estar aqui, porque ele tá num bate-volta de trabalho. Ele volta hoje. E aí, reunião, não vai dar tempo. Eu aproveitei que a Dorca saiu com a Cecília e falei, cara, é isso, entendeu? E daí eu já dei check nisso, eu já gravei o vídeo que eu ia gravar amanhã, já facilitei isso pra mim mesma. Meu eu de amanhã vai me amar tanto. E daí, vou fazer outros roteiros pra outros vídeos, mas esse era um vídeo que não precisava de livro, sabe? Era um vídeo mais que eu queria gravar, tipo, meio que conversa, assim. Então, ele já veio todo na minha cabeça, eu nem escrevi o roteiro. Eu comecei o roteiro, depois veio tudo. Eu falei, é aqui agora. E daí, eu gravei, vou subir pro El editar. Nossa, eu tô muito feliz, cara, que eu consegui gravar isso. E daí, eu quero agora ver se eu faço já o almoço de Cecília, porque já são 2h14, ela vai chegar. Daí, a gente já almoça, sabe? E facilita. Eu vou fazer uma saladinha pra eu comer com a Dorcas. E daí, já facilita para a gente aqui em casa. Então, vou ver se o frango que eu botei pra descongelar descongelou e já adiantar. As contas eu nem mostrei o final pra vocês, mas eu fiz basicamente aqui um franguinho, que eu ia fazer um frango com legumes. Aí no final eu decidi acrescentar arroz, porque a gente tá treinando ela a usar a colher. Ainda tá muito ruim. Mas eu achei que ela não ia comer muito, não. Mas ela comeu bastante. Sobre isso aqui eu vou colocar na vasilhinha pra congelar. Mas ela comeu bastante mesmo. Fiquei chocada. E ficou gostoso, viu? Arrasei nesse daqui. Enfim, a gente tá treinando, né, que a gente já falou que já tá no momento de inserir colher e tal. Então, é pra gente fazer pratos que ela come de colher e tal. Daí, eu dou com essa colherzinha aqui. E a gente tem essa colher aqui, que é a colher de treinamento dela, que chama pré-cuchara, pré-colher. E aí, você aperta a comida assim, né, dá na mão dela, ela come assim. Ela come, quando a gente aperta e dá na mão dela, ela sabe levar a colher na boca, mas ela ainda não consegue pegar a comida, sabe? Ela ainda não pega a comida. Então, se a gente não apertar a ideia pra ela botar na boca, ela vira o cabo pra morder o cabo. Ou então, às vezes, a gente dá pra ela botar na boca, mas ela ainda vira o cabo pra morder o cabo, enfia o dedo, enfim. Mas é assim, é pouco a pouco. Então, eu vou continuar fazendo umas comidas que são mais voltadas pra isso, pra ela comer com a colher, pra ver se ela vai desenvolvendo melhor essa habilidade de entender, de eu pegar e, enfim, de tudo. Mas ela comeu bem, e eu fiquei em choque de como ela comeu bem esse franguinho, porque eu achei que não ia dar certo, porque realmente a comida de colher ainda não é uma coisa que ela gosta, sabe? Ela ainda fica reticente, tem que ser realmente uma comida que ela quer comer, porque senão ela não come. Ai, mas enfim, Dorcas tá dando banho nela, Dorcas acabou que vai ficar até as 5 hoje, vai fazer 2 horas a mais. E aí eu vou
Tento organizar aqui essa parte da cozinha. Da tarde agora, a Cecília tá tirando uma sonequinha, a Dorcas já foi, quando a Cecília acordar, vou dar o iogurtezinho com fruta dela, e aí vou sair com ela pra dar um passeio, porque ela gosta muito de sair, e eu saio, a gente sempre sai pela manhã e pela tarde, né, nem sempre, mas é o padrão que eu gostaria de seguir, sabe, então vou levar ela pra dar uma voltinha, e também é bom que dá uma passada de tempo, dá uma cansada nela, pra o sono noturno ser mais efetivo, né. Mas, enquanto isso, eu quero comentar com vocês da minha leitura de Chama de Ferro. No último vlog que eu postei aqui, eu falei sobre... Eu tava meio que em 49%, né? E eu tava assim, o suco do ódio. E, gente, eu terminei o suco do ódio. Eu, quando eu fui ler Quarta Asa, quando eu vi, tipo... Eu assisto muito a booktuber estadunidense e... Enfim, de língua inglesa, né? E aí, muitas estavam falando super bem do livro. Eu tava super empolgada pra ler antes dele chegar no Brasil. Inclusive, ele foi lançado aqui antes dele ser lançado no Brasil. Eu tava muito empolgada. Só que tava bem perto do lançamento do segundo. E o lançamento do segundo foi um caos nos Estados Unidos, assim. Tanto de... Os livros não foram entregues bem, sabe? Eles foram feitos em várias gráficas ao redor do mundo. Deu um BOzão. Mas também tinha muita gente falando que... A trama não estava boa, que o livro não estava bom. Isso porque a Rebeca, ela tinha de princípio ali a ideia de escrever uma duologia. Então seriam dois livros. E só que quando a Quarta Asa estourou, a editora pressionou. E elas não contrataram para escrever 5 livros. Então teriam mais 4 livros depois de Quarta Asa, né? E além disso, a editora pressionou ela para ela lançar a sequência logo. Porque Quarta Asa tava super hypado, tava todo mundo amando. E queriam muito a sequência. E eu acho que foi aí que desgringolou tudo, entendeu? Esse foi o meu primeiro contato com a narrativa da Rebeca. Mas as pessoas que já leram e vieram falar comigo falaram que os outros livros dela são muito bons. E que não entendem o que aconteceu com Chama de Ferro. E gente, eu também não entendo o que aconteceu. Quarta Asa, ele é um livro que é muito gostoso de ler, é muito fluido, tem uma fantasia que não é nada mirabolante, fora da casinha, entendeu? Mas assim, é gostoso e te gera aquela curiosidade, aquela vontade de seguir lendo, sabe? O romance te prende muito, né? Um romance bem sensuelen, apesar da protagonista, assim, eu querer dar uns tapas na cara dela, é um livro que te convence. Mas gente, este segundo livro, cara, é impossível, gente, é sério. Assim, a Violet, ela tá num nível de insuportável, que eu falava, mana, pelo amor de Deus, me ajuda a te ajudar. Porque assim, ela estava chatíssima com o rolê dela com o Shanden, e eu chamo ele de Shanden, mas pode ser que seja Xaden, ou pode ser que seja Shaden, mas eu já botei Shanden na minha cabeça e virou Shanden. Eu não tenho esse N aí do Shan, mas na minha cabeça tem, enfim. O rolê dela com ele, ela é insuportável, insuportável. E assim, é um livro que ao mesmo tempo que acontece muita coisa, eu achava ele chato, sabe? Ele muito assim, arrastado, muito... Eu não conseguia entender a trama, porque normalmente o segundo livro de uma série de fantasia é um livro que ele vai estabelecer a fantasia na série, sabe? Então ele vai explicar as coisas pra você, ele vai explicar toda a questão política também, ele vai explicar as divisões, ele vai explicar o que era no passado, né? Porque nessa história em si a gente precisa descobrir um pouco mais sobre o passado dela pra poder desenvolver o presente. Então ele vai explicar todas essas questões, mas cara, nesse livro aqui não explica nada. Ela só vai enfiando uma coisa em cima da outra, assim. E não tem um momento de respiro pra gente
entender os personagens, não tem momentos de diálogos assim que não sejam fervidos, sabe? Que não sejam diálogos que estão acontecendo porque vai ter uma batalha, porque tem um inimigo, porque tá acontecendo uma coisa que tá colocando a vida deles em risco. O tempo inteiro tá assim. Então você não consegue respirar, e nisso de você não conseguir respirar, você não consegue conhecer os personagens, entender a trama, descobrir as coisas. Tem um monte de coisa que fica em aberto, um monte de personagem que aparece e que ela fala muito por cima. Ai, eu era compromisso de fulano. Ai, eu era não sei o que de ciclano. Ai, tem umas pessoas lá que comandam o rolê que eu não sei de onde essas pessoas vieram. Não sei o que são essas pessoas, sabe? Então tem um monte de coisa ali que fica, mano, o que que tá acontecendo aqui? Ela foi criando coisas, colocando coisas que eu ficava, cara, como assim? E aí, quando a gente chega lá em Quarta Asa, no final a gente descobre, né, sobre todo um rolê de poder e nananã e uns outros personagens e tal. E aí, até então, né, era uma questão super secreta, blá, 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 blá. De repente, o negócio fica super escancarado e eu ficava, mano, como assim? Sabe? Tipo, eu tava esperando que ela fosse fazer um suspense com relação àquilo, que aquilo fosse ser um grande plot. E agora, eu fico me questionando com o que ela vai trabalhar, sabe? Porque ela deixa um plot no final ali, que é muito parecido com o plot de Academia de Vampiros, mas ela deixa aquele plot ali no final. E aí, você fica, ok. Isso aqui é um plot pra final de quarto livro, se você vai escrever 5. Mas, ok. Todas as outras coisas, eu já sei. Tudo que tá acontecendo aqui neste universo, eu já sei. Não tenho mais nenhuma surpresa com relação a este universo. Você vai ter 3 livros agora só pra resolver os B.O.? Entendeu? Tipo, claro, tem uns detalhezinhos ali que ela pode vir a comentar sobre. Tipo, o pai da Violet, que morreu, né? Eu acho que tem questões com relação a ele. Não sei se ele tá vivo ou não. Não pensei sobre esse tema. Mas eu acho que tem questões com relação a ele ali. Eu acho que tem questões com relação a coisas. Só que as grandes questões estão lá. E ela não explicou nada dessas grandes questões. Então, assim, eu fiquei muito frustrada, sabe? Porque eu tava esperando que agora o negócio fosse subir e o negócio não subiu. Realmente, eu não sei se eu vou seguir na fantasia. Depende de quantas páginas de Tempestade de Onyx tenha. Mas eu acho que vai ser outro calhamaço. Mas, cara, sem paciência pra isso, sabe? Porque, assim, eu só senti raiva e ódio. Tipo, juro, eu queria ter que o livro tivesse, sei lá, cara, 50 páginas de tranquilidade. Não teve um livro de 1.111 páginas. Não teve, não teve. E pra mim foi muito caótico. Então, ainda estou me decidindo. Aí, no sábado mesmo, terminei Quarta Asa, né? Um alívio, parecia que eu tinha tirado um peso nas minhas costas. Aí eu fui ler O Namoro de Mentirinha, da B.K. Borson. Esse aqui é da série Love Lights, que eu estou amando essa série. O primeiro livro chama Namorada de Natal, foi a nossa leitura de dezembro do ano passado, do Lovers Club, e a gente amou. E daí eu li Um Amor de Cidade Pequena, tem até vloguinho sobre esse livro aqui no canal, que eu amei também. E agora é Um Namoro de Mentirinha, e os 3 protagonistas até o momento, eles são ali os sócios da Love Light, que é a fazenda de árvores de Natal, né, que tem na cidadezinha. Então é um romance de cidade de interior que eu particularmente gosto bastante. E nesse aqui é a história da Layla, que é a confeiteira. A gente já sabe que o Caleb, que é o protagonista, é caidinho por ela há muito tempo, já aparece aí desde o primeiro volume, ele tá lá constantemente na padaria e tals, e aí nesse livro a Layla, então, ela vai enxergar o Caleb com outros olhos, né, eles têm um primeiro encontro ali meio conturbado, tipo, numa situação meio conturbada. Só que aí é que ela enxerga ele com esses novos olhos. E eles conversam muito sobre como eles nunca se dão bem no encontro. Porque a Layla, ela tava no encontro que deu ruim, sabe? Então eles falam sobre como eles são muito difíceis com encontros e tals. E aí eles decidem entrar no namoro de mentirinha. Pra tentar um ao outro avaliar ali como é que eles são nos encontros. E tentar resolver o CBO. Pro Caleb, obviamente, essa é uma chance dele demonstrar pra ela o quanto ele gosta dela. Enquanto a Layla, ela começa a gostar dele. Mas ela fica com aquele, será que é realmente só essa tentativa de encontro? Ela é uma pessoa de personalidade não, mas de autoestima muito baixa. E aí o desenvolvimento do romance é muito gostoso, é divertido, é leve, mas ao mesmo tempo tem um fundo interessante de discussão. Eu acho que tem umas coisas que ela deixou passar, tipo, tem alguns momentos que ela fala sobre a família da Layla e sobre como eles são afastados, e ela só deixa aquilo ali no ar, sabe? São afastados e é isso. Talvez também a gente tenha que entender que alguns momentos familiares são afastados e eles não vão voltar para as nossas vidas, sabe? Mas, enfim, eu queria que tivesse tido pelo menos uma conversa falada, assim, a gente ter visto um diálogo, porque tudo foi a Layla contando pra gente. Mas pensando agora, talvez seja, tipo, meio ok, sabe? Realmente, a família não tá nem aí, é isso aí mesmo.
Mas a família dele é muito legal, né? Ele vem de uma família mexicana, então tem aquela família super grande. E o desenvolvimento do romance para mim foi bem gostoso, então foi um livro que eu li super rápido e que eu gostei bastante. Indico pra vocês essa série, tá? Essa série é muito boa. E daí, agora o que eu vou ler é a leitura desse mês do Lovers. Nossa, o meu Kindle aqui. Peraí. Eu dei 4 estrelas pra Um Namoro de Mentira. Meu Kindle tá meio lerdo hoje. Não sei o que que tá rolando. Mas eu comprei agora a leitura do Lovers desse mês, que é Playlist para um Final Feliz, da Eber Jimenez. Está aqui. Vou começar a ler. Eu tô com medo, porque o primeiro livro eu odiei dessa série dela, sabe, gente? Eu achei muito ruim, muito ruim. E aí, as lovers votaram nesse, eu queria morrer quando eu vi. Porque eu realmente estou tensa. Mas falaram que este é melhor que o outro. Não que ainda seja perto de Apenas Amigos. Mas não é mesmo. É sobre isso e tá tudo bem. Então, estou curiosa. Depois, não sei se neste vlog, porque na real esse vlog eu já acho que de hoje tá enorme, né? Então, eu não sei o quanto esse vlog vai durar. Mas depois eu conto pra vocês o que eu achei dessa experiência de leitura, tá bom? I try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. Ela viu a câmera e tá dando um concerto da Taylor Swift, um show aqui, porque viu a câmera. Enfim, saímos, tá 11 graus agora, saí pra dar uma voltinha com ela. Eu, na verdade, já tô quase chegando em casa, só que eu tô dando outra voltinha, porque ainda não, falta 20 minutos pra hora do banho, sabe? Mas ela viu a câmera e ela tá dando um show porque ela viu a câmera. Calma, amor. Mamãe vai te dar. Aí a gente... Eu saí com ela, na real... Contextualizando, ela acordou depois que da soneca, tirou uma soneca de 1h30 quase. Daí ela acordou e daí eu dei o iogurte, liguei pra minha mãe, que eu ligo todo santo dia pra minha mãe. Minha mãe ficou conversando com ela. Aí eu dei o iogurte e daí agora eu saí com ela um pouquinho pra dar a hora da rotina noturna, sabe? Eu só tô muito confusa nesse update, peço perdão aí a todos. Daí saí com ela rapidinho pra dar a hora da rotina noturna. O Hector ligou, disse que já tá na estação de trem, pra pegar o trem, pra voltar. E daí eu tô dando essa passeadinha com ela pra voltar pra casa, dar o banho e tal. Mas tá um frio, passei até pra comprar uma touca, que na real ela tem touca. Só que é uma touca que tem... Essa que eu comprei também tem, mas tem umas laterais que desce pela orelha, sabe, pra tapar a orelhinha? E daí ela ficava mexendo a cabeça no carrinho. E essa lateral ia bem pro rostinho dela e ela ficava sem enxergar nada, coitada. Daí eu comprei uma que tem, só que ela amarra aqui embaixo, então ela não tá tão mexendo tanto, sabe? Mas enfim, a luz tá muito cagada. Vou continuar andando com ela aqui, depois vou pra casa e daí gravo mais pra vocês. Not much, but it's all I have. Calma, meu amorzinho. If we could run to a place where we belong. But I need you there with me to go on. Sometimes I can't see. But it feels like you're the one who saves me. Filha, assim você quebra a quarta parede, você fica olhando pra câmera. Assim não dá a sensação de que as pessoas não sabem que a gente tá sendo filmada. Home sweet home, com a criança tacadinha, que é como de costume essa hora, são 7h52. E daí o que, é que eu vou fazer agora, gente? Com a fé em Deus que eu tenho, eu vou tomar um banho.
Minha mãe falou, ai, tomar banho junto com ela e tal. Eu já tomei banho com ela no chuveiro uma vez, mas eu fiquei muito tensa com medo dela escorregar. E eu acho que vai ser um pouco mais caótico que eu tomar banho junto com ela e ter que trocar, me secar, trocar das duas. Não sei, não tenho esse costume. Não acho que eu consigo. Eu tento esconder a cara dessa menina e ela quer o quê? Olhar pra câmera. Você quer olhar pra câmera? Você quer o quê? É minha orelha. É meu cabelo. É a piranha. Quer que a mamãe tire? Toma. Segura. Enfim, eu acho que é caótico um pouco demais eu fazer tudo de nós dois ao mesmo tempo. Então, eu vou orar pela boa vontade dela, botar ela na cadeirinha ali e botar na porta do banheiro enquanto eu tomo meu banho. E depois eu já encho e dou o banho dela. E daí pra frente é só vitória. Tenho fé no meu potencial, entendeu? Então eu irei fazer isso, daí preparar ela pra dormir, e daí ir pra rotina noturna da gata. Eu não vou filmar essa parte porque ela fica muito distraída com a câmera, e porque também é a parte mais tensa, entendeu? Então quero estar totalmente ali focada pra fazer dar tudo certo. Orem por mim aí, de onde quer que vocês estejam, mesmo que essa situação já tenha passado quando vocês estejam assistindo, mas para as futuras situações que vão vir a acontecer. Segurando. Call it off, let it go, all for nothing, I should have known. I've made mistakes, crashed and burned, so many chances, no time to learn. I need to find another way to make things right. I won't be coming back again a second time. Can't take it back, everything you've done. You know youth is wasted on the young. We still don't know where we belong. Time will tell us where. Coloquei Cecilinha pra dormir, ela está dormindo, mas como eu sei que o sono dela nesse primeiro momento não é muito regular, né? Às vezes ela acorda assim, do nada, e aí você tem que ir lá virar de novo. Eu vou comer, esquentei aqui uma pizza que a gente fez ontem, tô tomando uma clara sem álcool, que é basicamente cerveja com suco de limão, sem álcool. E até tem uma sobremesa aqui, gente, que eu descongelei, um pedaço do bolo de aniversário do Hector. Que quando eu pedi o bolo e tal, estava todo mundo doente aqui em casa, todo mundo ruim, com infecção intestinal. E daí, sobrou um monte de bolo. Aí eu congelei, e aí eu fico pegando as fatias pra comer, né? Bem bonita, então descongelei hoje de tarde. E vou assistir alguma coisa. Eu tô assistindo na Netflix As Leis de Lydia Poët, que estreou a segunda temporada. Eu gostei muito da primeira temporada. É uma série, ela é a primeira advogada da Itália. Então, assim, é aquela série meio biográfica. Peraí que... da babá eletrônica tava ali na frente. Enfim, é uma série meio biográfica, mas ao mesmo tempo é uma série que tem fatos inventados, né? Tipo, eles criam um roteiro ali com base em questões da vida dela e várias coisas são inventadas, então é bem legal. Ela é uma série de época,
de 1800 e pouco, só que ela tem um quê de série atual, tipo, especialmente na trilha sonora. A trilha sonora é composta de músicas atuais bem legais. Tem um quê ali meio Dixon, sabe? Não sei se vocês assistiram essa série, que também tem as músicas atuais, então é uma pegada um pouco parecida e eu gosto bastante, assim. Cada, não digo que cada episódio tem um caso pra ser solucionado, mas basicamente cada temporada, né? Ela tá num momento ali de que a temporada tem casos ali pra serem solucionados, então tá bem legal. Mas estreou a segunda temporada de A Imperatriz, que eu amei também. O primeiro livro, a primeira temporada é muito boa e também é baseada numa história real. Mas, como eu já tô em Lídia Poê, eu vou terminar Lídia Poê e aí depois eu assisto A Imperatriz. É, vamos ver em quantas semanas isso vai acontecer. Porque, né, gente, eu não consigo assistir as minhas séries todo dia, porque eu e Hector, a gente assiste juntos outras séries. Então, eu assisto, assim, quando eu tô sozinha ou quando algum tempo de tarde eu tenho. Por isso também que eu quero aquele tempo que eu falei pra vocês. Porque, por exemplo, essa série é uma série que daria pra ligar bastante com outros livros. A Imperatriz é uma série que dá pra ligar com livros também e eu fazer um conteúdo em cima dessas séries, sabe? E é o tipo de coisa que eu sinto falta de fazer também no meu trabalho. Mas, enfim, vou comer e assistir. I think that I've played my part. I need to get away somewhere far from you. I'ma buy plane ticket. Run away by myself for a minute. I don't have any limits. Ooh, ooh. I'm looking for a place where I can feel alive. Nossa, tava dando zoom. Assisti um episódio de As Leis de Lídia Poê. Estou amando. Gente, série muito boa, juro pra vocês. Muito boa. E olha quem chegou. Hello. Parem. Cecília já deu uma acordadinha. Já fui lá, ninei. Rapidinho até. Ela voltou a dormir, agora ela tá se mexendo. Eu acho que ela vai dar a acordada do TT, que meia-noite ela sempre... Sono. Meia-noite ela sempre mama. Então eu acho que ela vai dar já a acordadinha do TT. Eu vou fazer meu skincare e ficar pronta, porque daí eu vou lá, dou o TT, volto e... Ananá, a mimi. Mas é isso, gente. Eu acho que esse vlog ficou de um bom tamanho, porque eu vloguei bastante hoje. E eu queria, tô com saudade de fazer vlog de um dia só. Então, decidi que este vlog vai ser de um dia só. Se vocês gostaram, clica no joinha pra mim, se inscreve no canal e ativa as notificações pra receber tudo que eu publico em primeira mão. Amanhã eu vou começar outro vlog. Então, outra vitória, outro momento na minha vida. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijo e até lá.